Yo, Travi, what's up? Jet Skips Hickman. Olá pessoal, olá people, sejam todos bem-vindos a este canal, a este vídeo. Então, Metusalém Kibazola é quem fala para vocês, sou mais conhecido por muitos como sendo Michael Kibazola. Sou um dos elementos integrantes do grupo GBE, Guias de Bossa e Estudo para Estirão, o grupo que vocês conhecem. Então, deixa eu mostrar. Ok, isso aí, GBE, não sou nunca morro. Ok. Grupo criado por José Figueiredo, né? São os elementos representantes desse grupo aí e trabalho propriamente no departamento de aplicação. E também sou bolseiro internacional de uma organização japonesa denominada como sendo Ashinaga. Ok? Deixa eu mostrar aqui. Ok. Acho que já viram. Então, nesse vídeo eu vou explicar um pouquinho sobre a minha bolsa, sobre a organização da qual faço parte, né? A entidade bolseira. Vou explicar um pouquinho como é o processo de aplicação, como é a bolsa no geral, ok? Então vamos a isso. Liga-se aí, presta muita atenção, que esse não é um vídeo qualquer. Se estás interessado na bolsa da Ashinaga, então presta atenção, isso é uma coisa. Esse é um vídeo que certamente poderá dar-te mais conhecimento sobre essa bolsa aí. E no geral mudar a tua forma de pensar sobre bolsa de estudos, ok? Então, o que é a Ashinaga? A Ashinaga é uma organização japonesa que tem como objetivo que tem como objetivo principal dar suporte a estudantes órfãos da África Subsaariana, ok? Então, a Ashinaga, como disse no princípio, ela é uma organização japonesa, mas ela tem escritórios em diversas partes a nível mundial, ok? Tem no Japão, que é em Tóquio, onde está a sede. Além do Japão, tem no Reino Unido, tem em Brasil, tem nos Estados Unidos e tem na França. Ok? Tem esses cinco países. Então, como é feita? Como eu disse, a Ashinaga é uma organização que tem como objetivo dar suporte a estudantes órfãos, da África Subsaariana. Então, geralmente os estudantes dos países lusófonos como Angola, Guiné-Bissau, Cabo Verde, mas o que São Tomé e Príncipe, acho que me esqueci de algum, isso aí, Moçambique, faltava Moçambique. Já, geralmente os estudantes lusófonos fazem formação em Brasil, ok? Geralmente funciona sempre assim. O teu país de destino, se for de bolseiro da Ashinaga, o teu país de destino será um país na qual existe alguma equivalência na língua. Tipo, se tu falas português, o país onde faz, tu tens de ir a um país onde falasse português. Geralmente os anglófonos têm a tendência de ir para os Estados Unidos, a tendência de ir para o Reino Unido, os francófonos vão para a França. Alguns vão para o Japão, né? Falantes de inglês, porque eles vão estudar inglês, mas vão aprender também japonês. E, quer dizer, é assim que acontece esse processo. Para dizer que essa bolsa já está aberta nesse momento. E agora eu vou contar um pouquinho como é que foi o processo de aplicação e seleção, como é que aconteceu até que eu ganhei essa bolsa. Então, para saber dessa bolsa, eu tive que participar de uma palestra de bolsa de estudo com o cara José Figueiredo. E era numa palestra, acho que foi em Cacoaco, onde ele fez. Sim, foi em Cacoaco, onde ele falou sobre muitas e muitas bolsas de estudos. Então, eu fiquei interessado em todas elas. Fui aplicando em várias do que
do que ele falou, do que partilhou-se com muitos colegas naquele momento, né? Então foquei mais na bolsa da Chinaga, principalmente a bolsa da Chinaga. Fui pesquisando mais sobre a bolsa, fui me preparando, fui preparando os documentos e etc. Então, lembrando que a Chinaga, além de uma bolsa, a Chinaga é um programa de liderança, ok? A Chinaga forma os futuros líderes da África Subsaariana. Então, antes, para aqueles que forem selecionados antes mesmo de forem aos seus respectivos países para fazerem a formação superior, né? Antes mesmo de ingressarem para a universidade, eles vão ter um acampamento genérico na Uganda ou Senegal. Aqui em África só existem dois países por onde existe a secretaria, né, da Chinaga, então é Uganda ou Senegal. O que, que vocês vão fazer na Uganda? Na Uganda ou Senegal, vocês terão um preparatório genérico. Para estudantes lusófonos, no caso, vocês sabem que, pelo menos para Angola, o sistema educacional de Angola é muito diferente do Brasil. Então vocês não vão chegar, estudar. Vocês precisam saber como é que as coisas funcionam, como é a cultura de lá, como é que lá estudam, como são as provas, etc. Então, esse preparatório genérico tem como um dos pontos preparar-vos nesse sentido, ok? Então, vocês vão saber mais sobre o Brasil e etc. Vocês vão saber mais, vão aprender mais sobre liderança, ok? Vocês não estão aí só para estudar, mas vão formar-vos para serem líderes. Terão vários programas, é um kit completo. Terão aula de inglês, terão aula de matemática, física, biologia, química, história. Então, como vocês podem ver, é um preparatório no geral. Vão participar de várias palestras na Uganda. É um programa vasto e muito bom mesmo. Isso vai vos ajudar a crescer, a desenvolver a mente, a observar a vida de uma outra forma. Vocês vão aprender mais sobre respeitar, vão aprender mais sobre relações interculturais, ok? Saber mais sobre a cultura dos outros, etc. Porque na Uganda vocês vão participar, vão estar com pessoas de várias partes do mundo, ok? Várias partes da África e do mundo em geral. Os estagiários, tem os estagiários que responsabilizam-se por dar as matérias, né? Estagiários são de diversas nacionalidades. Geralmente para os lusófonos, os estagiários são sempre brasileiros, são pessoal do Brasil. Mas, além disso, vocês terão aulas com os anglófonos também. Então vocês vão ter contato com pessoas de Japão, com pessoas do Reino Unido, com pessoas da África do Sul, da África, vocês terão de tudo um pouco, pessoal de Moçambique, Cabo Verde. Então será uma mistura, é uma diversidade de países em um único lugar, ok? Então vocês vão poder saber mais, desenvolver mais sobre relações interculturais, e isso já é muito bom, te ajuda a abrir a visão no que concerne a vida, ok? Então, sabendo que é um programa de liderança, e não só, a Chinaga também dá suporte emocional. Na verdade, sem medo de errar, eu digo que a Chinaga, a iniciativa Chinaga África, é uma das melhores bolsas do mundo. Por quê? Porque várias bolsas, né? Trabalhando na GBE, eles temos conhecimento de várias bolsas, mas 70% a 80% das bolsas responsabilizam-se apenas por dar apoio financeiro e educacional, tá sabendo? Então, a Chinaga, além de dar este apoio também, a Chinaga responsabiliza-se por formar-te quanto líder. Precisas ter noção de que a partir do momento que tu és bolseiro da Chinaga, tu serás formado para ser o futuro líder de África, em particular do teu país, ok?
Então, a chinaga também dá apoio emocional, ok? Por quê? Porque do que adianta estar numa grande universidade com os melhores professores do mundo, mas o teu estado emocional, o teu estado mental não está em condições. A vida começa aqui. Tu podes estar numa grande universidade, mas se não estares bem psicologicamente, se não estares bem mentalmente, não conseguirás fazer nada, isso é uma certeza. Então, a Shinaga também tem preocupação nesse setor. Formar-te quanto líder, cuidar da tua saúde mental, da tua saúde psicológica e dar o apoio necessário. Então, depois do acampamento genérico que vocês terão aqui na Uganda, etc., geralmente isso leva 6 meses. Não acontecendo mais. Depois daqui, vocês vão para Brasil, né? Vão para Brasil, onde poderão fazer a formação numa das melhores universidades. Você terá tua casa, não vai viver, como que eu posso dizer, num dormitório escolar, é tua casa em particular. Tu terás direito a tudo. A Shinaga é uma bolsa integral, a Shinaga cobre absolutamente tudo. Você ouviu bem? Tudo. T-U-D. Eu vou esquecer como é que se escreve tudo. Tudo. A Shinaga é uma bolsa totalmente completa. Cobre tudo. A partir do momento que você é bolseiro da Shinaga, a única coisa que você tem que se preocupar é respirar e simplesmente estudar. Isso mesmo. Respirar e simplesmente estudar. Então, como é que foi o processo de aplicação? Tem várias fases. A primeira fase é simplesmente para comprovar a elegibilidade. Vão ver a tua nota de certificado, vão ver a tua nota em português. Né? No ano em que eu apliquei, a nota mínima era 14 valores. A nota, tipo, no certificado. A nota máxima de certificado, ou como é que chama? Nota final de conclusão do. Nota de conclusão do ensino médio. A nota final, esqueci como é que se chama aquilo. Nota final de conclusão do ensino médio, acho que é isso. E a nona que eu apliquei, que foi em 2021, se não me engano. 2021 ou 20, acho que é 21. Nona que eu apliquei era 14 valores. Então a tua média na disciplina de língua portuguesa, o mínimo tem que ser 12. Se for maior, melhor. A idade máxima é 22 anos, se não estou erro, 22 anos. Mais do que isso fica complicado. E tu tens de ser órfãos de um ou ambos os pais. Tu vais comprovar isso. Isso não significa que tens que bondar os pais para conseguir a bolsa. Não faça isso, ok? Se não és órfão, deixa a bolsa da Shinaga. Existem várias oportunidades por aí. Se bem que a bolsa da Shinaga é uma cena, uma escola. Enfim, existem várias oportunidades por aí. Vai na página GBE, aí estão sempre a publicar bolsas. Estamos sempre a publicar bolsas de estudos. Estamos sempre a ajudar nos grupos de WhatsApp como fazer a inscrição e etc. Então é isso. Vamos lá, a primeira fase é para comprovar a sua elegibilidade. Você vai meter o bilhete, se tem seu passaporte, pode meter o passaporte e vai responder algumas perguntas nos formulários aí. Então, depois daí, dentro de um mês, né? Dentro de um mês, tu vais receber o e-mail, tu vais receber uma mensagem no teu e-mail com link para se passares, no caso, se fores elegível, tu vais receber o e-mail. Com um link para preencher um outro formulário. Aí tu vais preencher uma série de textos. Preencher uma série de formulários. Tem umas perguntas, são várias perguntas mesmo. Tu vais responder todas elas. Perguntas como que curso queres fazer, por que queres fazer esse curso. O que poderás mudar no teu país depois de fazer de ser formado naquela área, explicar devidamente como é que foi aquele processo de você perder o teu pai, o pai ou a mãe ou os dois, como é que foi,
quais debilidades você passou. São um monte de questões, né? É, para pessoal que for elegível, que for selecionado para ser mentorado através da organização GBE, nós vamos dar todos os detalhes, não se preocupem quanto a isso. E aí, então, depois disso, se você passar, tem a fase da entrevista. A entrevista é feita online, ok? A entrevista tem no máximo uma hora. Isso mesmo. A entrevista dura uma hora. Yeah. Então, na entrevista será mais uma outra forma de avaliação. Eu lembro que quando eu estava fazendo a entrevista, fui entrevistado por quatro pessoas. Tipo, eu. É, consegui anotar que eu estava numa câmera big e quatro pessoas assim sentadas. É, depois uma, depois da outra, faziam questões, né? Avaliar, etc. Mas não é nada. Uma cena de um bicho de cabeça, é algo fácil, simples. Eles te deixam à vontade. Ok, então isso é basicamente o básico. Yeah, isso é, acho que é o necessário que eu poderia passar sobre esta organização. Então, daqui dentro de alguns dias vamos publicar um link dentro da página GBE. Vai se publicar um link. Então, para todos que forem elegíveis, vocês vão responder aquele link. Vão responder o formulário, no caso. E vamos conformar, vamos verificar o pessoal que for elegível. Entraremos em contato com eles e daremos o total suporte para que tenham rendimento positivo nesta bolsa. Ok? Então, é isso aqui. Termino por aqui por hoje e vou lembrar-vos disso. Que um sonho nunca morre e que vocês precisam lutar pelos vossos sonhos, porque ninguém fará isso por vocês, ok? A tua vida, a tua responsabilidade, ok? Quando as coisas se tornarem difíceis, trata de ser mais forte. Existe um momento na vida em que devemos parar de ser meia boca, devemos parar de ser um cara normal, devemos parar de viver na superfície. Vocês já notaram um pescador? Geralmente um pescador, quando quer pescar, nunca fica na beira. Na beira não se consegue peixe. Então você precisa navegar na profundeza, um pouquinho mais além, sair da tua zona de conforto, ok? Há um sábio que diz: eu gosto da impossibilidade, porque lá a concorrência é pouca. Eu falei isso porque a organização Ashnag é uma bolsa que, feliz ou infelizmente, seleciona apenas um estudante por cada país, ok? Nesse caso, um estudante em Angola, um estudante em Moçambique, um estudante em Cabo Verde, um estudante em Guiné-Bissau. Seleciona apenas um estudante em cada país. Mas isso não significa que você tem que desistir. Você precisa tentar. Você precisa mostrar que és o tal, ok? Tem um ditado que eu levo muito comigo. Ela é: rest, but don't give up. Descansa, mas nunca desista, ok? Então é isso. Estamos juntos. Para todo o pessoal que precisar de apoio, nós estamos aqui para ajudar, ok? Eu e o José Figueiredo estamos aqui para ajudar em todo o processo. Se nós estamos onde nós estamos, é porque alguém apoiou, alguém ajudou. Então, por que não fazer a mesma coisa? Então é isso. Estamos ligados. José Figueiredo, Andy Homem. Valeu pelo convite, embora sejamos da mesma organização, né? Valeu pelo convite. Dizer que tens feito um trabalho muito grande a ajudar muitos estudantes angolanos e não só, com informações de bolsa de estudo, é algo gratificante e juntos fomos longe. Assim conseguiremos certamente mudar o quadro angolano no que concerne a formação. Ok? Estamos juntos, pessoal. Um alô!